Estou aqui direto do ginásio Francisco Pedro Neto, onde estão sendo montadas bicicletas que serão doadas para os alunos da rede municipal. E de acordo com o que está no calendário anunciado, de preferência aos que moram na zona rural. São 250 bicicletas, assim é a informação que nós temos. E já tem muitas bicicletas que já estão sendo montadas pela equipe responsável. Vocês veem aqui, são muitas bicicletas. Segundo o que me informaram, já foram montadas mais de 50. E aí à frente você vê. Vamos andar mais um pouquinho aqui à frente, você vai ver. A turma está trabalhando bastante aí para poder entregar essas bicicletas o mais rápido possível, já que as aulas já estão começando a partir de segunda-feira. É um incentivo do governo para que o aluno possa chegar à sua escola e, claro, um incentivo maior de valorizar mais o estudo. Bicicletas muito bonitas. Aqui a turma está trabalhando. A gente pode ver. Esse programa tem como tema Caminho da Escola, que é o programa do governo federal, em parceria com a Secretaria de Educação do município. Então fica aqui essa matéria muito importante e uma grande conquista para o município de Antônio Martins.